Olá, lendários guerreiros! Hoje veremos o arsenal que a FAB montou para equipar os Gripens. Mísseis de última geração será empregado pela Força Aérea Brasileira. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. Vamos ao vídeo. A nova geração de armamentos da FAB foi negociada dentro da ação orçamentária do Gripen, com alguns itens a serem custeados pelo Tesouro. Em 24 de novembro, a Força Aérea recebeu seu primeiro lote para uso operacional do míssil Meteor, do consórcio europeu MBDA, após ter um para testes com o Gripen que está no Brasil. Trata-se de um míssil BVR que significa, além do alcance visual, na sigla inglesa. Ou seja, o piloto dispara uma distância que pode variar de 100 km a 200 km de seu alvo, podendo ou não atualizar sua rota via conexão digital no caminho, deixando pouquíssimo tempo de reação para o adversário. O Meteor é considerado o mais avançado modelo do tipo no mercado. Ele combina uma fase de propulsão com combustível sólido que é substituída por um motor do tipo Ranger, que se alimenta do ar à frente para gerar velocidades até 4 vezes acima das do som, 4.900 km por hora. A FAB não divulga nem quantos mísseis recebeu, nem o valor, que varia e depende do escopo da compra. Foi anunciado também um segundo lote, também para uso operacional, do míssil ARAR de curto alcance Iris-T. Neste caso, não há referência e a FAB também não comenta, mas o produto, segundo sites especializados, custa 380 mil, 2,2 milhões de reais hoje, a unidade. O Iris-T irá substituir um míssil nacional, desenvolvido nos anos 1970 pela FAB, que só foi fabricado 25 anos depois. Ele é da antiga geração de mísseis para combate visual com guiagem infravermelho em distâncias de no máximo 25 km. Ele é disparado e persegue a assinatura de calor do motor do adversário. A dupla supre uma lacuna brasileira, e é a mais moderna da América do Sul. Chile e Venezuela têm capacidade BVR, mas com modelos mais antigos de mesma geração, o americano M120 e o russo R-77, respectivamente. Esses foram os mísseis que a nossa Força Aérea escolheu para equipar os Gripens. O que vocês acharam, guerreiros? Deixe aqui nos comentários. Não se esqueça de se inscrever no canal, e obrigado por assistir.